Seja bem-vindo aos Campeonatos Nacionais Sub-18 em Pista Coberta, competição organizada pela Federação Portuguesa de Atletismo com a estreita colaboração da Associação de Atletismo Braga e que, após o interregno de um ano provocado pela pandemia da Covid-19, voltou a realizar-se no fim de semana de 5 e 6 de fevereiro de 2022. A competição disputou-se na bela cidade de Braga, mais precisamente no Altice Fórum, instalação que alberga uma das duas pistas cobertas existentes em Portugal, com capacidade para receber competições deste âmbito. Foram duas jornadas repletas de bons momentos competitivos para os melhores atletas nacionais nascidos nos anos de 2005 e 2006, estando em disputa os títulos nacionais, tanto individuais como coletivos, do escalão sub-18 na vertente pista coberta. Os campeonatos iniciaram-se com as eliminatórias dos 60 metros femininos. Foram realizadas três eliminatórias, onde se apuravam de forma direta as três primeiras classificadas de cada uma delas e as duas atletas com os melhores tempos entre as restantes. Rita Barbosa, da Escola do Movimento, a atleta que trazia a melhor marca para esta competição entre as presentes, correu e venceu a primeira eliminatória de forma destacada, com a marca de 7,82, um novo recorde pessoal, sendo mesmo a melhor tempo no conjunto das eliminatórias. A Alzira Gomes, do Monte Capa, foi a segunda classificada com 8,06, apurando-se também diretamente para a final. Na segunda eliminatória, a correr pela pista 6, Beatriz Castelhano, do Arneirense, formação das Caldas de Rainha, foi a vencedora com a marca de 7,97. Na segunda posição ficou Matilde Simões, do Sport Viseu e Benfica, com 8,06. Marta Ribeiro Alves, da Fundação Salesianos, também ela correu pela pista 6, foi a vencedora da terceira eliminatória em 8,02. Ela que era uma das 5 atletas com marca pessoal abaixo dos 8 segundos à partida para a competição. A segunda classificada foi Lara Pinto, do Oliveira do Bairro, com 8,07. Joana Santos, do Montanha Clube, terceira nesta eliminatória, conseguiu ser repescada para a final, assim como Ana Silva, do Abrantes, que havia corrido na série anterior. No lado masculino foram realizadas quatro eliminatórias, forçosamente com um sistema de apuramento mais apertado, pelo que se apuravam para a final apenas o primeiro classificado de cada uma das eliminatórias de forma direta, mais os quatro melhores tempos entre os restantes atletas. João Maria Santos, da Fundação Salesianos, atleta com a melhor marca entre os presentes, foi o vencedor da primeira eliminatória com a marca de 7-7, o melhor tempo das eliminatórias. Miguel Costa, do Boa Vista, outro dos favoritos para a final, conseguiu vencer a sua eliminatória com um tempo de 7-24, mesmo sentindo um toque aparentemente num posterior que o iria impossibilitar para sua participação na final e também na prova de 300 metros, na qual também era um dos favoritos. Na terceira eliminatória, de forma muito equilibrada, saiu o vencedor Hugo Tavares, do Arneirense, com 7,33. Na quarta e última eliminatória, o vencedor foi David Landim, da Joma, com 7,23, sendo repescados para a final os atletas Diogo Tejo, da Juventude Ilha Verde, Gabriel Gonçalves, do Girassol, e João Pinto e João Penacho, do Benfica. No concurso de salto e comprimento masculino, estiveram presentes 9 atletas. Tiago Pereira, do Ribeirão, era o favorito com a melhor marca entre os presentes, no entanto, foi João Pinto, do Benfica, com um grande ensaio inicial a 6,99, que se destacou de todos os atletas. João Martins, da Juventude Vidigalense, foi o terceiro classificado com um salto de 6,44, estabelecendo um novo recorde pessoal. O já referenciado Tiago Pereira foi segundo classificado com a marca de 6,66 metros. No último ensaio de concurso, e já com o título de campeão assegurado, João Pinto voltou a realizar um grande salto de 6,98, a um escasso centímetro da sua melhor marca da tarde e novo recorde pessoal, que lhe permitiu subir a quarto melhor sub-18 de sempre. Na prova de 5 mil metros marcha masculinos, com 6 atletas, nota a partida para a ausência do atleta Rodrigo Araújo, atleta recentemente campeão nacional dos 10 km marcha e grande favorito ao título nacional. Assim sendo, foi João Correia, do Ilha Verde, a assumir desde cedo a liderança da corrida. No entanto, seria o atleta da Juventude Vidigalense, Eduardo Camarate, a mostrar-se mais forte, vencendo a prova com um novo recorde pessoal de 25 minutos, 45 segundos e 87 centésimos. João Correia viria a ser o segundo classificado e André Moreira, do Grupo Desportivo das Pedreiras, o terceiro classificado. Na prova de marcha para o lado feminino, nos 3 mil metros, 7 atletas à partida, com Samantha Zueva, do Spiridão de Gaia, com a melhor marca à partida e única atleta com recorde pessoal abaixo dos 15 minutos, também a assumir desde o início a frente da corrida. No entanto, seria a atleta Carolina Dias, do Núcleo Sporting Clube Portugal de Almada, a vencer a prova com a marca de 15 minutos, 3 segundos e 80 centésimos, um novo recorde pessoal para a atleta. Samantha Zueba ficaria pela segunda posição e o terceiro posto para Isa Ferreira, do Grupo Desportivo das Pedreiras.
Sem surpresas, a prova de lançamento de peso masculino, os três atletas que traziam as três melhores marcas à partida foram os três primeiros classificados. Em terceiro lugar ficou Valdemar Dantas, do Lobeiro, com a marca de 13 metros e 46 centímetros. Francisco Calhau, da Juventude do Idigalense, campeão nacional sub-18 em título da prova de lançamento do martelo, ficou na segunda posição com 13 metros e 82 centímetros. O grande vencedor foi Eduardo Neves, atleta da Juventude do Laranjeiro, com a marca de 14,58. Ele que é campeão nacional sub-18 em título do lançamento do disco. O salto em altura para o lado feminino foi mais uma prova bem disputada. Nota de destaque logo à partida para as atletas Thaís Berenguer, do Oliveira do Douro, e Gabriela Gorenco, do Benfica, atletas de grande potencial, que foram segunda e quarta, respectivamente, do ranking absoluto nacional da prova no ano 2021. Rafaela Santos, do Atlético Powerzinho, conseguiu o terceiro lugar com 1,58 m. As favoritas, algo distantes dos seus excelentes recordes pessoais, ficaram-se pelo 1,60 m no caso de Gabriela Gorenco, na segunda posição, e pelo 1,62 m no caso de Thaís Berenguer, atleta que já havia se sagrado campeã nacional de pentatlo nestes campeonatos. No salto com vara masculino, favoritismo claro para o atleta do Benfica, Rodrigo Alcobia, o único atleta entre os presentes com recorde pessoal acima dos 4 metros. Ele que viria a iniciar o seu concurso já depois de todos os outros atletas terem terminado. João Apolinário, dos 20 km de Almeirim, conquistou a medalha de bronze com 3,65 m, a mesma marca de Artur Martins e Luca Cruz, mas com menos ensaios nulos. Na segunda posição ficou Tiago Costa, da União de Tomar, com 3,75 m. O favorito, Rodrigo Alcobia, foi então o grande vencedor com a marca de 4,35 m. Marca que constitui um novo recorde dos campeonatos. Na final dos 60 metros femininos, grande favoritismo para a atleta Rita Barbosa, da Escola do Movimento, ela que, como vimos anteriormente, tinha alcançado a melhor marca nas eliminatórias e corria agora pela pista 5. Correspondeu a todas as expectativas, vencendo de forma categórica com 7,71, um novo recorde pessoal e marca que lhe permite entrar no top 10 das melhores marcas nacionais de sempre no escalão sub-18. Na segunda posição ficou Beatriz Castelhano, do Arneirense, com 7,95, e a fechar o pódio ficou Matilde Simões, do Sport Viseu Benfica, com 8,01. Muito equilíbrio na final de 60 metros masculinos, apesar da não comparência por lesão contraída nas eliminatórias de Miguel Costa, do Boa Vista, e da falsa partida do Hugo Tavares, do Arneirense. Grande despique entre João Maria Santos, da Fundação Salesianos, e David Landim, da Joma, até ao último metro. No entanto, foi mesmo o atleta João Maria que sagrou campeão nacional dos 60 metros com a marca de 7,14. David Landim terminou com 7,15. O terceiro lugar foi para o mais recente campeão do salto e comprimento, João Pinto, do Benfica, com 7,27. No salto e comprimento feminino, Rafaela Santos, do Atlético da Póvoa Varzim, amealhou a terceira medalha de bronze nestes campeonatos, depois das conquistadas no pentatlo e no salto em altura, com a marca de 5,34 m. Depois de também ter conquistado uma medalha, neste caso de ouro, nos 60 metros, Rita Barbosa, da Escola do Movimento, juntou a medalha de prata no salto em comprimento ao seu currículo, com a marca de 5,50 m. Tatiana Pereira, da Fundação Salesianos, atleta ainda juvenil do primeiro ano, foi a grande vencedora, sagrando-se campeã nacional com a excelente marca de 5,55 m. Ela que já se encontra entre o top 10 nacional de sempre na prova. Os 1500 metros femininos foram disputados em duas séries, estando as atletas com melhores marcas escalonadas para a segunda série. Na primeira, boa disputa entre as atletas Beatriz Rocha do Maia e Inês Lopes do Sporting, tendo esta última conseguido uma melhor ponta final, triunfando em 4 minutos, 58 segundos e 44 centésimos. A segunda série foi ela muito bem disputada, com vários novos recordes pessoais estabelecidos e com várias mexidas na frente da corrida. Grande favoritismo à partida para Lara Costa, atleta do Várzea, que havia sido medalhada bronze nesta prova no último Campeonato Nacional Sub-18, sendo ainda atleta iniciada. Ela impôs um ritmo muito forte desde o início, tendo pagado um pouco na parte final, ficando-se pela terceira posição. Beatriz Azevedo, do Oliveira do Bairro, e Stella Fernandes, do Girassol, disputaram até bem perto da meta, ao título nacional, levando a melhor atleta Beatriz Azevedo com a marca de 4 minutos, 40 segundos e 2 centésimos, contra os 4,41,12 de Stella na segunda posição. Os 1500 metros masculinos, também eles disputados em duas séries, tinham como favorito quase único
Alexandre Lucas, do Sobral de Seira, face à ausência de André Barbosa. Na primeira série, saiu o vencedor Rui Mineiro, do Núcleo Sporting Clube Portugal de Almada, com a marca de 4 minutos, 19 segundos e 6 centésimos. Na segunda série, perfilava-se então Alexandre Lucas, atleta que tem um recorde pessoal na distância de 3,59,74, feito este ano, e que se encontra já no top 5 nacional sempre neste escalão. A série começou a ritmos bastante calmos, característico de campeonatos, no entanto, com a sua forte mudança de andamento, Alexandre atacou a 400 metros do fim, vencendo categoricamente com a marca final de 4,12,71. Na segunda posição ficou Miguel Aguiar do Núcleo de Oeiras, com 4,16,93, e na terceira posição ficou Daniel Cruz do Feirense. Na prova de estafeta feminina de 4x300 metros, com quatro equipas já partida, saiu o grande vencedor à equipa do Clube de Oliveira do Bairro, com a marca de 2 minutos, 57 segundos e 43 centésimos. A equipa liderou toda a prova, tendo sido constituída por Luciana Santos, Beatriz Branco, Maria Vieira e Lara Pinto. Na segunda posição ficou a formação da Juventude Vidigalense e na terceira posição ficou o Sporting Clube de Portugal. Para o lado masculino, na mesma prova, foram disputadas duas séries. A primeira série foi vencida pela formação da Associação Papaléguas de Famalicão, que conseguiu a terceira posição do pódio. Já a competir na segunda série, as equipas do Sobral de Seira e do Benfica disputaram o título nacional até ao último metro, saindo vencedor à formação de Coimbra com o tempo de 2 minutos, 33 segundos e 73 centésimos. A equipa foi constituída por André Reis, Pedro Rui Gomes, Afonso Oliveira e Rodrigo Silva. A segunda jornada destes campeonatos começou com a prova de 3.000 metros femininos. Duas grandes favoritas à partida, Lara Costa do Barres e a Beatriz Azevedo do Oliveira do Bairro, atletas que já se haviam defrontado no dia anterior, com prevalência para a atleta do Oliveira do Bairro. Nos 3.000 metros voltou a ser Lara Costa, a única atleta com recorde pessoal abaixo de 10 minutos, a marcar o ritmo em grande parte da prova. No entanto, a atleta Beatriz Azevedo voltou a ser a atleta mais rápida na parte final da prova, juntando assim os títulos de campeã nacional dos 1500 metros e 3000 metros, com a marca de 10,17,91. Lara Costa terminou em menos de um segundo depois na segunda posição. No terceiro lugar ficou Teresa Macedo, do Maia Atlético Clube, com 10,41,38. Nos 3.000 metros masculinos foram disputadas duas séries, com nove atletas cada. A primeira série começou a um bom ritmo, com os atletas do Clube de Natação de Torres Novas imporem um bom andamento. No entanto, seria Rui Mineiro, do Núcleo do Sporting Clube Portugal de Almada, a vencer a série em 9 minutos, 17 segundos e 41 centésimos. O grande favorito, André Barbosa de Leixões, correu na segunda série, onde estavam escalonados os atletas com as melhores marcas de inscrição. Foi João Nuno Batista, também do Clube de Natação de Torres Novas, que assumiu numa primeira fase as despesas da corrida. André Barbosa atacou a faltar 1000 metros para o fim, de forma decisiva, sem dar qualquer hipótese aos restantes adversários. Venceu em 8:39:21, um novo recorde dos campeonatos. João Nuno ficaria na segunda posição, também de forma destacada, com 8:41:77. Rodrigo Martins, da União de Tomar, ficaria na terceira posição, com 9:02:63. Tatiana Pereira, da Fundação Salesianos, voltava a entrar em ação neste segundo dia, com grandes aspirações na prova de triplo salto. Sofia Quintino, do Arneirense, também ela medalhada no dia anterior, competiu neste concurso, alcançando a terceira posição com a marca de 11 metros e 12 centímetros. A medalha de prata foi para Beatriz Barreiro, da Associação GDAC do Barreiro, com 11 metros e 19 centímetros.
A grande campeã foi então Tatiana Pereira, com a marca de 11 metros e 66 centímetros, um novo recorde pessoal que lhe permitiu a dobradinha nestes campeonatos depois do ouro no salto em comprimento. Seguiu-se o salto em altura masculino, apenas 4 atletas à partida, voltava a entrar em ação o campeão nacional de salto com vara Rodrigo Alcobia, do Benfica. Com 3 derrubos na sua fasquia inicial, Tiago Pereira ficou vencido fora do concurso, permitindo a Pedro Correia do Grecas conquistar a medalha de bronze com 1,76 m. Ricardo Silva, da Associação Atletas de Fim de Semana, conseguiu a medalha de prata com um salto a 1,83 m. Rodrigo Alcobia conseguiu o seu segundo título de campeão nestes campeonatos ao transpor a fasquia de 1,86 m, bem abaixo dos seus 1,94 m de recorde pessoal. Em simultâneo decorria o concurso do salto com vara para o lado feminino. Duas atletas dividiram a medalha de bronze, Marta Semblano do Sporting e Catarina Silva da Juventude Vidigalense, elas que tiveram um concurso totalmente limpo até aos 2,35 m. Jéssica Agostinho, da Talentos Team, ultrapassou a fasquia colocada a 2,50 m e lhe valeram a medalha de prata. A grande vencedora e nova campeã nacional de salto com vara sub-18 foi Filipa Diniz, da Juventude Vidigalense, com 2,90 m. Realizaram-se 3 eliminatórias de 60 metros barreiras femininos, apurando-se para a final as duas primeiras classificadas de cada uma delas, mais os 2 melhores tempos entre as restantes atletas. A super favorita Thaís Berenger, do Oliveira de Douro, dominou completamente a primeira eliminatória, com mais de 10 metros de avanço sobre todas as adversárias, terminando com a fabulosa marca de 8 segundos e 66 centésimos. Em segundo lugar, apurando-se diretamente para a final, ficou Raquel Tavares, do São João da Madeira. Numa segunda eliminatória bem mais equilibrada, Luena Cardoso, do Sefarra Amadora, e Mariana Araújo, do Benfica, foram as duas atletas que se apuraram diretamente para a final, com 9,56 e 9,59, respectivamente. Na última de 3 eliminatórias, venceu Matilde Feiteirona, da Academia José Jacob, com 9,23, seguida de Matilde Lameiras, de Oliveira de Ouro, com 9,46. As duas atletas repescadas para a final foram a terceira e quarta classificadas desta eliminatória, Vera Gocha, do Juventude Vidigalense, e Letícia Rosário, da Associação GDAC. Duas eliminatórias apenas nos 60 metros barreiras masculinos, apurando-se os 3 primeiros de cada eliminatória mais os 2 melhores tempos. Na primeira eliminatória, apuraram-se para a final de forma direta Afonso Fernandes do Donas, com 8,49, João Maria Santos, da Fundação Salesianos, e Bernardo Raimundo, da Juventude Ilha Verde. Numa segunda eliminatória bem mais rápida, foram apurados os 5 primeiros classificados: Rafael Santos, dos Capães, com 8,37, Tomás Gonçalves, da Associação Fit Salvador, e Tiago Costa, da União de Tomar, apuraram-se de forma direta. Francisco Palmeira, do Jardim da Serra, e Lício Tavares, do Benfica, foram os dois atletas repescados. Grande disputa do título nacional de lançamento de peso feminino, com duas grandes favoritas à partida, Mariana Camara, do Oliveira do Douro, e Vera Gocha, da Juventude Vidigalense, duas atletas com recordes pessoais acima dos 13 metros. Favoritismo este que se confirmou, levando para a terceira posição Márcia Maqueta, da Juventude Vidigalense, com a marca de 12 metros e 24 centímetros. Mariana Camara, que liderou o concurso desde o primeiro ensaio com lançamento de 12,72 m, viu-se ultrapassada no derradeiro ensaio de Vera Gocha, com o arremesso do engenho de 3 kg a 12,91 m, dando mais um título à formação de Leiria. A prova de 300 metros femininos foi disputada por séries, com as atletas com melhores marcas escalonadas na última série. Na primeira de 4 séries, seu vencedor a atleta Raquel Silva, da Escola Secundária da Maia, com 43,46. Lara Pinto, do Oliveira do Bairro, venceu a segunda série com 42,07. A vencedora da terceira série, Joana Barreto Santos, do Montanha Clube, meteria grande pressão às atletas da última série, vencendo a sua série com a boa marca de 41,93, que lhe valeria a medalha de prata. Na quarta e última série, Lúcia Martinha, da Casa do Povo de Alcanena, foi mesmo a mais rápida de todas as atletas presentes, arrecadando o título de campeã nacional com 41,67.
Rita Barbosa, da Escola de Movimento, conseguiu a sua terceira medalha nos campeonatos, ao conseguir a medalha de bronze dos 300 metros com 42.03. Disputaram-se também 4 séries nos 300 metros masculinos. Na primeira, seu vencedor Diogo Enes, do Papa Léguas de Famalicão, com 38.40. Tomás Silva, do Donas, foi o mais rápido da segunda série, com 36 segundos e 93 centésimos. Na terceira série, Miguel Marques, do Marinha Grande, foi o vencedor, com 36.83. Na quarta e última série, com a baixa por lesão de Miguel Costa do Boa Vista, Rui Serras assumia-se como claro favorito. O atleta do Bracra mostrou as suas pretensões desde cedo, conseguindo segurar a sua posição, carimbando o seu título de campeão nacional em 36-25. O vice-título foi para João Penacho do Benfica com 36-46. O bronze foi conseguido por Manuel Silva do Grecas. No triplo salto masculino, vimos novamente em ação Tiago Pereira, talentoso saltador do Ribeirão, que se assumiu como o principal favorito em mais uma prova. Grande disputa pelos restantes lugares de pódio, com o atleta Paulo Freitas, da Academia Fernando Ribeiro, a conseguir saltar 12,95 m para arrecadar a medalha de bronze. José Pedro Roxo, do São Pedro de Faro, saltou mais 4 cm para arrecadar a medalha de prata. Tiago Pereira, o grande favorito, iria a realizar um grande concurso, com várias marcas acima do seu anterior recorde pessoal, terminando mesmo em beleza com uma marca acima de 14 metros. 14.07 foi a marca conseguida, mesmo não tocando na tábua de chamada, pelo que se perspectiva ainda uma grande margem de progressão num futuro próximo. Muita emoção na prova de 800 metros femininos, com a grande favorita Stella Fernandes, do Girassol, a correr na segunda série, juntamente com as atletas com melhores tempos. No entanto, as atletas da primeira série fizeram muito bem o seu trabalho, correndo rápido desde o início, conseguindo a vitória da série Catarina Sampaio, do Donas. 2:23:30 era o tempo a bater pelas atletas da segunda série, tempo este, mesmo assim, acessível para algumas das participantes desta última série. No entanto, nenhuma atleta quis pegar na corrida de forma vincada. Um tempo de passagem muito lento aos 400 metros deixava antever a possibilidade de surpresa quanto à vencedora. O que se viria a confirmar na chegada das atletas à meta, levando Stella Fernandes outra vez para a medalha de prata com 2:24:39. Diana Souza, do Cefrado Amadora, ficou com a medalha de bronze com 2:24:46. Nos 800 metros masculinos esperava-se mais uma grande prestação de Alexandre Lucas na última de três séries. A primeira série foi ganha pelo atleta da casa David Martins, do Sporting Clube Braga, com um tempo final de 2:03:47. Miguel Aguiar, do Núcleo de Oeiras, a correr de laranja, que havia sido segundo nos 1500 metros, foi o vencedor da segunda série com 2:00:54. Na última série, nota de grande destaque para Alexandre Lucas, do Sobral de Ceira, campeão nacional de 1500 metros e já quarto melhor juvenil de sempre na distância de 800 metros. Ele que manteve-se sempre pela segunda posição até cerca de 300 metros da meta, quando fez valer a sua grande capacidade de aceleração. Terminou a prova em 1:56:76, arrecadando mais um título de campeão nacional. Na segunda posição, com a medalha de prata, ficou Nuno Cordeiro, da Juventude Vidigalense, com 1:58:52. Na terceira posição, também de Sobral de Ceira, ficou Afonso Oliveira, com 1:58:68. Final de 60 metros barreiras femininos com favorita quase incontestável, Thaís Berenger do Oliveira de Douro, que se havia qualificado de forma muito folgada sobre os restantes adversários, procurava aqui a terceira medalha de ouro nestes campeonatos. Boa partida da atleta de origem francesa que ao fim da primeira barreira já assumiu a liderança, que foi aumentando consistentemente até terminar com largos metros de vantagem sobre todas as rivais. 8:67 foi a marca final vencedora, um centésimo pior da alcançada nas eliminatórias. Matilde Feiteirona, da Academia João Jacob, ficou com a posição de prata, com 9:24. Mariana Araújo, do Benfica, fechou o pódio com 9:38. Com uma bela disputa pelo título de campeão nacional, a final de 60 metros barreiras masculinos, encerrava os campeonatos nacionais sub-18. Rafael Santos, dos Capães, e Tomás Gonçalves, da Associação FIT Salvador, já se haviam defrontado nas eliminatórias, com prevalência para o Rafael.
embate reeditado na final, novamente com a vitória do atleta dos Capães, desta feita com 8.33, um novo recorde pessoal. Tomás Gonçalves ficaria na segunda posição com 8.37, com a medalha de bronze a ficar para Tiago Costa, da União de Tomar, com 8.48. Feitas as contas finais no que toca às classificações coletivas, na primeira posição da classificação feminina e de forma clara ficou a Juventude Vidigalense com 131.5 pontos, a formação de Leiria, que alcançou 2 títulos nacionais, conquista assim pela 3ª vez na sua história esta classificação. Na segunda posição, com uma série de excelentes resultados, ficou o Clube de Atletismo de Oliveira do Bairro, com 60 pontos. Para o Clube da Associação de Atletismo de Aveiro, muito contribuíram os 6 títulos de Beatriz Azevedo e da sua estafeta de 4x300 metros. Na terceira posição do pódio ficou a formação de Sport de Lisboa e Benfica, com 59 pontos. No que toca à classificação masculina, o Sport de Lisboa e Benfica conquistou pela 4ª vez esta classificação, a somar 119 pontos. Na segunda posição ficou a Juventude Vidigalense com 84 pontos. O Clube Popular de Trabalhadores de Sobralceira, formação de Coimbra, alcançou a 3ª posição com 55 pontos, com o grande contributo do excepcional Alexandre Lucas, com as suas vitórias nos 800 e 1500 metros. Fica assim fechada a reportagem dos Campeonatos Nacionais Sub-18, onde foram consagrados os campeões nacionais deste escalão. No fim de semana de 12 e 13 de fevereiro, haverá mais ação no Altice Fórum Braga, com muitos destes atletas a marcarem presença também nos Campeonatos Nacionais Sub-20 em pista coberta. Esperemos que tenham gostado. Até lá!